No vídeo de hoje eu encontrei uma coordenada no lixo e fui até lá para ver o que tinha. Rapaziada, hoje o dia tá maravilhoso. Olha só, céu claro, quase sem nuvens, tem só uma ali e uma ali. Então hoje é dia de quê? De entrar na piscina, exatamente. Amor, você viu como é que o dia tá bonito? Sim, tá com bastante sol, né? Exatamente, então hoje é dia de quê? De quê? O que você tá fazendo aqui? Tô guardando as compras. Não, hoje não é dia de guardar as compras. Hoje é dia de entrar na piscina! Tá, vamos fazer o seguinte. Eu te ajudo a acabar com isso rápido e a gente vai entrar na piscina. Combinado? Meu bem. Combinado? Combinado. Tá, então o que eu tenho que fazer? Você quer que guarde algumas coisas? Eu já separei. Faz o seguinte, leva esse lixo aqui lá pra fora. Tá, levar o lixo, né? Eu achei que era só em filme que tinha que levar o lixo. Não, aqui também. Inclusive tem os negócios de lixo igual de filme. Ah, tá bom. Eu não sabia que eu ia ter que fazer isso não, mas vamos levar o lixo lá fora então, né? Aqui em casa é assim, ó. O lixo a gente tem que levar pra lixeira, que fica aqui do lado de fora. Coloquei o lixo aqui e, mano, tem um papel aqui debaixo. Olha isso. Que papel é esse, mano? Tem uns números escritos. Olha isso, mano. É um número aleatório escrito. Tá, deixa eu levar pra Natália. Vamos ver se ela sabe o que é isso. Amor, olha o que eu encontrei no lixo. Papel. É um papel, mas olha o que tá escrito. Você sabe o que é isso? Será que é uma senha de alguma coisa? Não, amor. Sabe o que tá aparecendo? O quê? Já viu coordenada? Coordenada? Como se fosse um mapa? É, exatamente. Isso aqui é um local. As coordenadas normalmente dão em um local exato. Isso aqui com certeza dá em algum lugar. Então vamos ver. Isso aqui pode ser um mapa, então. Mapa do tesouro. Por que você pegou isso no lixo? Joga isso lá. Meu bem, tá bom, tava no lixo. Mas alguém colocou no lixo. Isso aqui é uma coordenada. Então não acho nada mais justo do que a gente olhar no mapa pra onde que isso aqui dá. Ah, amor, eu não olharia não, tenho certeza. Ah, vamos olhar o que que tem. É só olhar, não significa que a gente vai lá. Tá, me dá. Vamos me lá. Dá, e aí, amor, conseguiu achar? Acho que consegui, mas olha que estranho. Tá dando na beirada de um lago, como se fosse numa floresta. Pois é, meu bem, isso tá muito estranho. Sabe o que eu acho melhor? Rasga isso aqui e joga fora. Não, meu bem, mas peraí. E se a gente for até onde tem esse negócio? Meu bem, eu não vou ir. Eu tô cheia de coisa pra fazer. Meu amor, pensa comigo. A coordenada tá dando numa floresta. Não tem casa, não tem prédio onde tá essa coordenada. Ou seja, pode ser que tenha um tesouro enterrado lá. Você lembra que a gente encontrou um diamante enterrado aqui no quintal? Ah, meu bem, eu lembro, mas sei lá. A gente acha que o diamante nem era de verdade. Ah, tudo bem, mas agora tem uma coordenada. Achei no lixo. Não custa ir lá ver o que que é, ué. Oh, amor, eu não vou não, tá? Toma aqui. Você não vai? Não. Eu vou ficar fazendo algumas coisas aqui. Qualquer coisa você me conta o que que aconteceu, tá? Então tá bom. Eu vou. Eu vou nessa coordenada agora e eu quero só ver o que que eu vou encontrar. E dependendo do que eu vou encontrar, eu não vou te dar, tá? Não vou te dar nem um pouquinho. Vai sim. Vamos ver então. Rapaziada, é o seguinte. Tô chegando aqui agora. Eu entrei mais ou menos numa trilha, tá ligado? Porque pelo que eu vi aqui na bússola e tudo mais, é entrando nessa mata, tá ligado? Mano, eu confesso que eu tô um pouco apreensivo porque eu vim sozinho. E querendo ou não, se a Natália tivesse vindo comigo, eu estaria com um pouco mais de coragem. Mas tudo bem, vai dar tudo certo, mano. Eu só tenho que continuar andando. E eu vou evitar entrar nessa área de mata mais fechada e vou tentar andar só aqui, onde eu tenho pelo menos um caminho pra andar, tá ligado? Rapaziada, eu comecei a escutar um barulho aqui. Olha só, tem uns pássaros e parece que eles estavam fugindo de alguma coisa, tá ligado? Será que tem um bicho aqui no meio da floresta? Oi, tem algum bicho aí? Se bem que se tiver um bicho, ele não vai me responder, né? Até porque ele não fala a minha língua. Enfim, deixa eu continuar porque eu já tô chegando no ponto onde a coordenada tava falando, tá ligado? Rapaziada, tô chegando aqui agora num lugar, mano, que pelo visto é uma mata mais fechada, tá ligado? Tem um caminho aqui que eu tô seguindo. Às vezes até a pessoa que criou aquela coordenada que criou esse caminho. Mas aqui a mata já é mais fechada. Inclusive, olha ali, um cupinzeiro, vocês estão vendo? Não sei se estão conseguindo ver, aquilo é um cupinzeiro. Eu ouvi dizer, inclusive, que quando o cupinzeiro ele tá desativado, tipo assim, não tem cupim nele, algumas cobras gostam de morar dentro desses cupinzeiros. Então é bom manter a distância, tá ligado? Enfim, vamos continuar aqui, andando com muito cuidado, andar só pelo lado que não tem grama, tá vendo? Não tem mato. Olha isso, mano, tá ficando muito fechada a mata. Mas eu vou porque eu quero ver quem que deixou aquela coordenada e eu quero ver o que que tem no final dessa trilha. Vamos lá. Galera, ficou mais apertado ainda, mano. Olha isso. Eu tô passando. Ai, eu tô sentindo, às vezes, teia de aranha, tá ligado? Parece que ninguém passa aqui tem muitos anos. Ai, mano, sei lá. Dá um pouco de agonia. Mas tudo bem. Tamo indo e vamos ver onde que a gente vai chegar. Eu sei que eu tenho que chegar numa lagoa. Teoricamente, eu tenho que seguir isso aqui até chegar numa lagoa. Se eu chegar numa lagoa, eu sei que eu tô no caminho certo. E aí eu sei que eu vou ter chegado no final da minha rota, tá ligado? Porque a coordenada tava dando literalmente aonde acabava a mata e começava a lagoa. Eita, galera, olha onde eu cheguei. Acho que eu cheguei num lugar
que vai ser difícil de passar, tá? Quer dizer, tem um caminhozinho aqui, só que tá tudo molhado, mano. Tudo molhado. Olha isso, eu acho que eu tô no caminho certo. Porque se tem uma poça de água aqui, é sinal que a lagoa tá chegando perto, mano. Dá um pouco de medo, né? Eu não sei que bicho que pode estar morando dentro dessa água. Eu não sei até onde ela vai, mas tudo bem. Vamos passar por aqui, passar com muito cuidado, porque tá muito escorregadio. E dependendo de onde eu pisar, pode ser que eu arrume algum tipo de problema. Rapaziada, olha isso, mano. Tem uma construção aqui. Eu não sei se é uma construção abandonada. Eu não sei, não faço ideia do que seja isso. Mas tá aqui, tá ligado? Olha, tá fazendo barulho. Vocês estão ouvindo? Tá fazendo muito barulho, mano. E é no meio do mato, mano. No meio da floresta. Eu não sei o que, que é isso não, mas eu acho melhor sair daqui de perto. Se não tem nenhuma placa, se não tem ninguém aqui, significa que isso aqui pode muito bem estar abandonado há anos. Rapaziada, tá escurecendo. As nuvens estão ficando muito escuras. E olha o que eu encontrei, mano. Eu acho que isso aqui é uma... é um ninho, tá ligado? Um ninho de algum pássaro. E um pássaro gigante. Olha o tamanho do ninho. Vocês não têm noção. Não sei se vocês estão conseguindo ter noção pelo vídeo, mas é gigante esse ninho. E, mano, ali eu já tô vendo a lagoa. E aqui, ó, ainda é a floresta, tá ligado? Tá, inclusive, tudo escuro aqui agora porque eu acho que tá prestes a chover. Mas... se não me engano, eu já tô muito perto, mano. Muito perto. Pelo que eu tô vendo aqui no meu GPS, é só andar mais um pouquinho e a gente chega no lugar certo. Se não tiver nada, eu vou ficar bem frustrado. Agora, se tiver um tesouro, mano, eu não gosto nem de pensar o que eu vou fazer. Eu não sei nem o que eu vou fazer com tanto dinheiro. Rapaziada, cheguei, mano. Cheguei no lugar onde tava marcando no GPS. E olha isso, mano. Eu tô literalmente na borda da lagoa. Essa lagoa é enorme, mas pelo visto, não tem nada aqui, tá ligado? Nada, literalmente nada. Não tem tesouro, não tem... ninguém, não tem uma casa. Peraí, que é isso aqui? Vocês estão conseguindo perceber? Olha isso, mano. Isso tá parecendo uma pegada com três dedos. Uma pata de algum animal. Tem outra aqui, ó. Tem outra aqui. Inclusive, aqui. E aí aqui agora começa a mata. Mano, e tem outra aqui ainda. Véi, eu tô achando que é algum bicho. Algum bicho que mora na lagoa. Agora tudo tá fazendo sentido. Aquela coordenada, às vezes não era alguma coisa boa. Pode ser que, na verdade, aquela coordenada tava mostrando aonde que mora algum tipo de bicho. Ai, mano. E por coincidência, começou a chover. Começou a chover. Mano, tá chovendo. Tá chovendo. Eu tô muito longe de casa. Eu deveria ter ficado em casa com a Natália, mano. Tem algum bicho dentro dessa lagoa e eu ainda tô no meio da floresta, mano. E vai chover. Tá, é melhor ir embora. Ai, eu senti gota. Eu senti gota. Tá vendo aqui a gota? Senti gota. Melhor ir embora. É melhor eu sair daqui. Eu tenho que sair daqui o mais rápido possível. Gente, olha o tanto que tá chovendo. Tá aumentando muito a chuva. Vocês estão conseguindo ver? Tá ficando tudo molhado, mano. E tá muito escuro. Muito mais escuro do que tava no início. Eu tenho que voltar logo pra casa. É, rapaziada, agora é aceitar. Olha isso. Tá pingando demais, tá chovendo muito, vou voltar pra casa desse jeito. Tomara que não fique pior, porque eu tô achando que vai ficar. Rapaziada, cheguei em casa. Ai, eu tô na chuva, mas finalmente estou em casa. Olha a chuva que eu peguei, mano. Tudo molhado, tá chovendo, tá ligado? Eu só quero falar pra Natália, mano, o que que eu vi ali, tá ligado? Porque nem eu tô acreditando até agora que eu vi uma pegada de algum animal. Rapaziada, seguinte, eu entrei aqui em casa, só que eu tô pensando em fazer o seguinte: ao invés de eu contar pra Natália, e aí ela não vai querer nunca lá comigo, eu tô pensando em não falar pra ela o que eu vi lá, falar que eu voltei porque começou a chover e com ela de novo, tá ligado? Eu vou secar o cabelo, secar a roupa, e depois que parar de chover, eu posso ir lá com ela de novo, tá ligado? Porque aí, pelo menos a gente consegue tentar identificar de que bicho que era aquela pegada, tá ligado? Tomara que quando a gente for, não comece a chover de novo, né?